Vitória e Nuno Santo da Eagles Boys. O vencedor é... E porque não pediu muito, para a música. E porque não pediu muito, quando vem dando a cá de golpe, mas se faça! Se faça, se me pinta a cor, acelera, se compra os pelos da minha filha, mais cor. Eu vou explicar, o Mandalento também da Figueira da Foz, não é, Mandalento? Tu me diz lá, e na peça não diz, papai. Não gosto nada disso.